Rezende. Achou espaço, Raí Nascimento, que bolão, Daniel, roda nega, defesaça de Maílson, numa bela trama do Bahia pelo setor direito, lance rápido no tricolor de aço, você confere no replay, Raí Nascimento, Daniel, roda. Teve os dois como protagonista, o Sport tenta a primeira no campo de ataque, olha a bola ficando, Lucas Hernandes na trave! Explode na trave esse chutaço do Lucas Hernandes! Podendo assistir futebol aqui, comprovando também, claro, com as vacinas. E olha o time do Sport, Rodrigão! Pegou de perna esquerda e meteu pra fora! É um jogador que tem um difícil para a última rodada. Olha que grande lance do Bahia. Roda Liga, recebeu, o artilheiro bateu. Maílson de novo, dessa vez com os pés. Evita o gol do artilheiro, Roda Liga. Mais um duelo vencido pelo Maílson. Insiste o Bahia. Olha que boa bola. Daniel tentava com Douglas Borel. Chegou muito bem para cortar por ali o jogador Sabino. E depois a falta do Raí Nascimento em cima dele. De novo, Roda Liga. Saindo por contusão. E olha o vacilo da zaga do Sport, Raí Nascimento, pediu Roda Liga para fazer, Maílson, espetacular, defende mais uma do artilheiro do Bahia. Expectativa grande do torcedor do Sport, cruzamento, Rodrigão de cabeça no segundo pau, meteu para fora. Impressionante, né? Apesar de algumas limitações físicas. Nos últimos minutos, o Bahia controla completamente o jogo. Tenta a resposta do Sport, Pedro Nares e botou! Gol! Na direita, o Pedro Nares achou o Luciano Juba, que matou no peito, deu um balaço de fora da área. Matheus Teixeira traído, acabou vindo no contrapé, sem chances para o goleirão do Bahia. Luciano Juba, 46, o Leão da Ilha sai na frente, o Sport sai na frente na Arena Fonte Nova. Luiz Henrique acionou o William Maranhão. Mexeu bola com o Ignacio. Ignacio tentou de longe, a bola bateu na trave. O Maílson estava adiantado, foi traído pela... ...você ter esse controle. Apita Antônio Dibir Souza, começa o segundo tempo. Colocação do Grupo B. Olha o Sport. Trabalhou bem, cruzamento para o Rodrigão, de cabeça a bola acabou indo para fora. Dividiu o Rodrigão com Douglas Borel, atacante do Sport levou a melhor. Fica reclamando ali, o Daniel, Lucas Mugri com espaço, achou Roda Liga, passou Douglas Borel, cruzamento para o meio. Lucas Mugni entrou bem no jogo, 19 da equipe do Bahia, tocou para Daniel, que bolaço do Mugni, olha o empate, olha a virada, Roda Liga, artilheiro tricolor. Gol pelo meio, passou pro Borel e no segundo... Olha o Sport chegando, a bola ficou, Rodrigão, desvio! Gol! Camisa 6, contra-ataque rápido do Sport, que bolaço do Rodrigão, e Matheus Teixeira tentou adivinhar. Vamos ver essa cobrança, Luciano Juba, bateu direto,
Eita, a bola acabou indo pra fora. Fez o... O Sport acabou empatando. 2x2. Ganhou o Sport. Rodrigão com espaço. A batida. A bola passou à direita do Matheus Teixeira e foi pra fora. Ficando apenas em tiro de meta para a equipe do Bahia. Essas inversões que... Aqui em busca do terceiro gol, se defende o Sport. Olha a bola no Rodallega. A batida do colombiano. A bola foi pra fora. Ganhando confiança, fez o gol do Bahia agora há pouco, o segundo gol tricolor. Luciano Juba, autor do primeiro gol do Sport, tentou por entre as pernas do André, ganhou bonito Luciano Juba, cruzamento, olha a virada! Rodrigão! Rodrigão! Rodrigão, camisa 90, a marca do artilheiro, depois de... Aqui é esporte, aqui você dá a sua opinião.